Relaxar a mente, meditar na luz da divindade una. O coração do lótus brilhará, desdobrar-se em ondas, flutuar, ir encontrar Siddhartha face a face com a paz. Ir encontrar Siddhartha. Seus caminhos de repente se iluminarão, e à sua frente só uma direção se abrirá. Siddhartha. Finalmente compreender que o caminho a percorrer brilhará quando a alma mergulhar suave na luz de Brahma. Siddhartha Gautama. Na luz da divindade una, o coração do lótus brilhará, desdobrar-se em ondas, flutuar, ir encontrar Siddhartha face a face com a paz. Ir encontrar Siddhartha. Seus caminhos de repente se iluminarão, e à sua frente só uma direção se abrirá. Siddhartha. Finalmente compreender que o caminho a percorrer é pra dentro do ser. Siddhartha. E toda a vida brilhará quando a alma mergulhar.